Hi guys, how are you? The video today is about a saying or a proverb. Então, o vídeo de hoje é sobre um ditado popular ou um provérbio. They are used to exemplify situations in all idioms. Então, eles são usados para exemplificar situações em todos os idiomas. That's because knowing the most common saying and proverbs in English helps a better communication with native speakers. É por isso que às vezes, né, conhecer os ditados e os provérbios ajuda a comunicação com os falantes nativos do inglês. Also helps to understand dialogues and texts. E também ajuda a compreender, né, diálogos e textos. Do you know how to say achado não é roubado in English? Então vocês sabem dizer achado não é roubado in English? Vamos ver como é que a gente diz? You say finders keepers, losers weepers. Então vamos lá? Finders keepers, losers weepers. Vamos repetir, gente? Finders, keepers, losers, weepers. Que quer dizer achado não é roubado. Vamos ver um exemplo de como usar esse provérbio? Someone left a dollar bill in this rented car. Finders, keepers, losers, weepers. Então, ó, alguém esqueceu ou deixou, né, uma nota de US$ 1 nesse carro alugado. Achado não é roubado. Lembrando, gente, que isso é uma expressão e por vezes pode acabar num problema moral, né? Porque a gente pode achar alguma coisa e depois achar o dono e daí vai dizer finders, keepers, losers, weepers e fica uma situação meio delicada. Então ele é mais usado assim por crianças em situações bem infantis, em situações inocentes até, né? Onde elas não têm essa malícia, elas simplesmente acharam alguma coisa e saem com essa, tá? Mas sem querer criar um problema moral, um dilema aqui. All right? Então, ó, watch the next video tomorrow and subscribe to Inglês Grátis here. Subscribe here, ok? Thanks for watching. Bye, guys!